O relato de hoje foi me enviado pela minha escrita Mariane. Vamos ao relato. Olá, JP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus escritos agora, aconteceu comigo no ano de 1980, no interior de Roraima. Eu morava, na época do relato, em um bairro que estava em seu início. Pessoas estavam comprando terrenos e construindo suas casas. E tinha muito matagal nas proximidades. Eu morava ali com meu marido. Estávamos casados há 2 anos e ainda não tínhamos filhos. Tudo corria muito bem até que um casal de ciganos resolveram montar uma tenda nos fundos da minha casa, GRP. A mulher cigana sempre pedia comida nas imediações. E num certo dia, essa mulher cigana bateu no meu portão. Segundo ela, ela se chamava Samira e perguntou se ela poderia ler minha mão. Em troca, eu daria a ela uma pequena quantidade em dinheiro. Olha, de RP, eu fiquei com muita pena daquela mulher e disse que eu era evangélica e não aceitava esse tipo de coisa. Mas eu daria o dinheiro a ela sem ter a necessidade dela ler minha mão. Eu disse a Samira que sempre que ela sentisse fome, ela poderia vir por volta de 1 hora da tarde em minha casa com a sua marmitinha, que eu daria um pouco de comida para ela. Ela ficou muito feliz e me abençoou muito. Meu marido, JRP, era ateu. Eu tentava convencer ele que ele precisava seguir os caminhos de Deus, mas depois de uma briga que tivemos, entramos num acordo que eu deveria respeitar a escolha dele e ele sempre respeitaria a minha. Meu marido era muito antissocial. Num certo dia, ele estava em casa, pois ele tinha ido ao médico em uma consulta e não pôde trabalhar. E no mesmo horário de sempre, a cigana Samira veio ao meu portão, tocou a campainha e eu rapidamente fui atendê-la. Então meu marido, me vendo saindo em direção ao portão, me perguntou, quem é? E eu disse a ele que era a cigana que estava acampada no mato atrás de casa e que ela tinha ido pegar um pouco de comida. Eu disse para o meu marido que outro dia eu oferecia a ela um pouco de comida e geralmente sobrava comida em casa e não custava nada ajudar e dividir o pão. Meu marido fechou a cara na hora e eu fui até lá fora, atendi a cigana Samira, peguei a marmitinha dela, depois levei a marmita com comida até ela, me despedi dela dizendo que hoje eu não poderia conversar com ela, pois eu estava com pressa devido ao meu marido estar em casa. A cigana Samira me agradeceu e disse que entendia perfeitamente. Eu entrei novamente para dentro de casa. Antes eu notei que sempre que eu abri o portão para falar com a Samira, o marido de Samira, JRP, ficava ao longe observando a nossa conversa. Ele não vinha até o meu portão. Somente Samira é que vinha. Mas ele ficava ao longe nos observando. E confesso que aquele homem me dava calafrios. Me olhava com um olhar que Deus me perdoe. Era petrificador. E ele não era um cigano bonito não, JRP. Era o próprio cão chupando manga. Muito peludo, totalmente esquisito, sangue de Cristo tem poder. Tinha unhas enormes que chegavam a virar nas mãos. Eu pensava comigo, mas o que será que uma mulher bonita como Samira fazia com aquele homem asqueroso? Ao entrar para dentro de casa, meu marido me disse, Mariane, Mariane, que mania é essa que você tem de querer ajudar qualquer um? Pode parar com isso. Eu não confio nesses dois aí não, hein? Para mim, ciganos não são uma raça boa. Eu repreendi meu marido, JRP, dizendo que ele não poderia generalizar assim todo mundo. Afinal, nesse mundo de meu Deus, tem gente boa e gente ruim. Assim é em todos os lugares. Eu me recusei a acreditar que só porque eles eram ciganos, eles eram do mal. Meu pai era kardecista, minha mãe evangélica e eles sempre conviveram bem. E me ensinaram que devemos respeitar ao próximo, principalmente aquilo que não temos conhecimento. Então, meu marido me disse, você não acha estranho eles não viverem com um grupo de ciganos?
Pense bem, eles vivem somente os dois. Ciganos vivem em bando, Mariane. Por que esses dois estão numa tenda sozinhos? Cadê o povo ao qual eles fazem parte? Para mim, esses dois têm algo a esconder. O cara cigano é muito esquisito e já percebi que ele fica só na espreita observando tudo. Enquanto a escrava da mulher dele trabalha levando comida para o vagabundo. Escute bem, Mariane. Não quero saber de você envolvida com essa gente. Você me entendeu? Bom, GRP, a conversa ali foi encerrada. Numa certa tarde, eu estava estendendo roupa e vi que alguém me espiava pelo buraco do meu muro do fundo. Pois meu muro tinha alguns buraquinhos, já que não era rebocado. Eu levei um susto e derrubei a roupa no chão. Então, me aproximei do muro e espiei pelo buraco e vi o cigano, marido de Samira, que segundo a própria Samira me dissera, se chamava Aguilar. Um pouco afastado do meu muro, próximo à sua tenda. Sem camisa, fingindo que estava coçando as costas. Costas essas de RP que eram cheias de feridas, arranhões e cicatrizes, que era a coisa mais horrível desse mundo. Eu tive que abafar um grito e ele olhou diretamente para mim, que estava espiando ele no buraco. E me olhou com um olhar de desejo que, credo, só de lembrar me dá nojo. Eu saí dali, GRP, peguei um pedaço de pano e coloquei nos buracos que estavam no muro, tampando assim os buracos com a ajuda de uma caneta. Fui colocando o pedaço de pano em algumas partes do muro. Alguns buracos eram maiores do lado de dentro e bem pequenos do lado de fora. Eu consegui tampar assim a visão daquele homem estranho. Não comentei nada disso com o meu marido, mas disse ao meu marido que ele tinha que tampar os buracos que tinha no muro com cimento, pois pessoas poderiam espiar o que fazíamos no quintal. Meu marido disse que pretendia rebocar o muro e que estava esperando juntar um pouco mais de dinheiro. O meu marido, já era um homem muito trabalhador. No dia seguinte, após esse acontecimento sinistro do muro, Samira tocou a campainha, como de costume, no mesmo horário para pegar um pouco de comida. E eu fui lá, peguei a marmita dela, meu marido estava trabalhando. E antes de entrar para dentro de casa para pegar a comida, fiz uma pergunta a Samira. Disse a Samira que gostaria de perguntar a ela uma coisa e que ela me responderia se quisesse. Então Samira me disse, se eu puder, responderei com prazer. Afinal, você é muito boa para mim e eu já te considero minha amiga. Então perguntei a Samira, GRP. Samira, por que você e seu marido vivem sozinhos e não vivem em um acampamento cigano como todos os ciganos vivem? Quando eu perguntei isso a Samira, ela ficou branca, GRP. Virou de costas para o marido, que a observava ao longe, e me disse, porque fomos expulsos do acampamento, minha amiga. Mas, por favor, não me pergunte o porquê. Não tenho permissão para te contar. Percebi que Samira estava muito trêmula e nervosa. Ouvindo as palavras de Samira, eu disse a ela que estava tudo bem, não tinha problemas. Foi somente uma pergunta. Pedi para ela esperar um minutinho que eu ia pegar a comida. Quando eu voltei, ela me agradeceu muito, como sempre fazia, e foi embora rapidamente. Eu, ao invés de entrar pela porta da sala, como sempre eu fazia, saí pela porta do corredor, pois eu ia colocar uma roupa para bater no tanquinho. E foi aí que eu ouvi o tal do Aguilar, marido de Samira, falando alto com ela, dizendo, Samira, por que você demorou tanto lá? E Samira dizia a ele, a mulher estava pegando a comida e eu estava esperando. Então o tal Aguilar disse, não seja mentirosa, sua vagabunda. Eu ouvi muito bem ela perguntar para você por que não vivíamos no acampamento cigano. Eu gelei, GRP. Como ele poderia ter ouvido a Samira me falar aquilo, sendo que ela estava virada de costas para ele e ainda por cima a uma certa distância? Será que ele tinha um ouvido biônico? Samira, com uma voz de medo, respondeu ao seu marido. Se você ouviu a conversa, você sabe que eu não disse nada demais a ela que possa te comprometer.
Então o marido de Samira disse a ela: vamos para a tenda, eu comerei a comida e o que sobrar é seu. Eu fiquei revoltada, GRP. Eu dava comida para ela e aquele crápula comia e deixava ela com as migalhas. Como Samira podia conviver com um traste desses? Meu Deus do céu! Bom, GRP, passados-se uns dias, o terreno ao lado da minha casa foi vendido e logo se iniciaram as obras. Eu dei graças a Deus, pois eu não via a hora do meu bairro crescer. Era uma sensação horrível viver ali perto daquele matagal sem vizinhos. Em uma certa sexta-feira, por volta de 11 horas da noite, eu e meu marido chegamos em casa devido a termos ido fazer uma visita à minha sogra. E eu disse ao meu marido que eu tinha que estender uma coxa que eu tinha esquecido de molho no amaciante e perguntei se ele não poderia me ajudar a estender, porque era muito pesada e molhada, o peso triplicava. Ao sairmos para fora no quintal, o meu marido tentou acender a luz, mas a lâmpada tinha queimado. Então meu marido me disse: não vou trocar essa lâmpada agora não, Má. A lua está cheia. Está bem claro aqui fora. Dá pra gente colocar a coxa no varal tranquilamente. Ao caminharmos pro meu tanque, GRP, começamos a escutar um barulho estranho. O tal do cigano gritou com a sua esposa Samira, dizendo: até que enfim, sua vagabunda, demorou, hein? Trouxe somente esse animalzinho? E Samira disse: me perdoe, mas só consegui isso. Acredite, não foi fácil. Andei muito, muito mesmo. Peço perdão pela minha demora. Então Samira perguntou ao esposo: como você quer comê-la? E eu escutava o barulho do que parecia ser uma galinha cacarejando. Então o cigano disse a Samira: quero ela viva, quero caçá-la e depois comê-la. Meu marido cochichava no meu ouvido dizendo: mas que merda é essa? Que animal é esse que ele vai matar? Eu falei pra você que essas merdas de cigano não prestava. Eu, calada, petrificada, resolvi dizer ao meu marido, aos sussurros: vamos tirar o pano do buraco, porque assim vai dar pra gente ver o que tá acontecendo do outro lado. Qualquer coisa a gente chama a polícia. Meu marido sussurrou de volta: por que você colocou panos no buraco? E eu disse ao meu marido sussurrando: coloquei para que ninguém pudesse espiar aqui dentro de casa. A galinha do outro lado do muro cacarejava feito louca, como se estivesse com medo de alguma coisa. Tiramos o pano do buraco e, como o buraco era maior do lado de dentro e estreito do lado de fora, nós tínhamos uma boa visão do que acontecia lá fora. E ao espiarmos, vimos a Samira segurando uma galinha, que estava muito assustada, e o tal do cigano, seu marido, estava tirando suas roupas de RP, ficando nu. Pensa numa visão do demônio. Que homem feio. Misericórdia. Depois disso, ele entrou no meio do matagal. Meu marido, vendo aquilo, me disse aos sussurros: o cara é louco. Vamos chamar a polícia. E foi aí que começamos a escutar gritos de dor, vindos do meio do capim alto. Estava aparentemente um pouco longe, GRP, mas dava para ouvir perfeitamente que eram gritos de dor. Samira estava ajoelhada no chão, com a galinha nos braços, chorando. E ela dizia: não aguento mais essa vida. Depois de uns 10 minutos, os gritos cessaram. Eu olhava para o meu marido e ele me olhava de volta. Então meu marido me disse sussurrando: será um ritual cigano? Eu pensei em responder de RP para o meu marido, mas algo me deixou sem fala, pois vimos saindo de dentro do capim alto um ser que não era desse mundo não. Aquele era enorme, tinha uns 2 metros de altura. Meu marido, com olhos arregalados, levou a mão na boca pedindo para que eu fizesse silêncio e disse, mexendo com os lábios: vou chamar a polícia. E saiu na ponta dos pés. Eu, ao invés de sair atrás do meu marido, fiquei ali, vendo a cena. Não me pergunte por quê, JRP, mas eu fiquei lá parada, olhando pelo buraco do muro. Samira, apavorada, se curvou perante aquilo que estava em pé sobre 2 patas.
Aquilo rosnou para ela. E até a minha alma gelou ouvindo aquele som. Afinal, já arrepia, aquilo era o próprio demônio. Em pensamento, eu pensava, sangue de Cristo tem poder. Aquilo tinha olhos vermelhos feito fogo, tinha garras afiadíssimas, tinha feição humana, mas ao mesmo tempo parecia um enorme cachorro. Era forte em cima e parecia ter as pernas quebradas, como se tivesse algum tipo de deficiência, porque ele sobre duas patas, como estava, não tinha uma postura reta. Ele estranhamente tinha o corpo penso para o lado esquerdo. Depois do rosnado que a fera deu, Samira pegou a galinha, soltou ela no chão pertinho da entrada do capim alto e espantou a galinha que, desesperada, saiu correndo para dentro do matagal assustada. Após isso, Samira tornou a se ajoelhar no chão, de cabeça baixa, e não se atreveu mais a olhar para aquele ser medonho. Em seguida, aquele ser medonho se posicionou sobre quatro patas e saiu correndo para dentro do capim alto novamente, provavelmente atrás da galinha. Eu já sem fôlego entrei para dentro de casa, na ponta dos pés, totalmente apavorada, e meu marido estava colocando o telefone no gancho. E ao me ver aflita, me disse: pronto, os policiais vêm vindo. Eu disse a eles que tem um casal de ciganos brigando nos fundos de nossa casa e que algo ruim estava acontecendo devido a gritos horríveis que estávamos ouvindo. Eu disse que aparentemente parece que tem alguém em perigo, precisando de ajuda, pois estávamos escutando os gritos de dor. Eu contei ao meu marido o que vi depois que ele saiu para ligar para a polícia e meu marido me disse: eu nunca vi nada como aquilo, Mariane, mas sei o que aquele bicho era. Aquilo era um lobisomem. Meu pai contava sobre esse ser, mas eu nunca acreditei na existência dele. Eu falei para você que esses ciganos eram estranhos. Perguntei ao meu marido por que ele não comentou com a polícia sobre o grande cachorro negro que vimos. E meu marido me disse: você acha mesmo, Mariane, que eles iam acreditar em mim? Iam falar que eu estava louco e pior, nem iam vir aqui averiguar. Ouvindo meu marido falar, percebi que ele tinha razão, GRP. Como eu poderia pensar que os policiais acreditariam na gente se eu mesmo nunca acreditei nisso até ver um? Depois de um tempo, a polícia chegou fazendo um enorme barulho com a sirene. Meu marido saiu para fora e eu fiquei dentro de casa, totalmente apavorada. Os policiais vasculharam a área, mas apenas acharam a tenda do casal de ciganos e não acharam nem Samira e nem seu marido lobisomem. Com certeza, ao ouvir a sirene, Samira fugiu. Os policiais apreenderam a tenda do casal de ciganos e disseram que amanhã fariam outra ronda no local para saber se eles estavam por ali. Se estivessem, fariam eles andarem, pois ali não poderiam ficar. Disseram ao meu marido que tinham recebido chamadas de pessoas que tiveram vários animais roubados e eles achavam que esse casal de ciganos poderiam estar envolvidos com relação a esses roubos de animais. E que se por um acaso eles voltassem e começassem outra baderna, era só meu marido ligar que os policiais voltariam ali novamente. Meu marido, após os policiais irem embora, entrou para dentro de casa e eu estava sentada na sala trêmula. E ele me abraçou e me disse: calma, está tudo bem. Acredito que como os policiais levaram a tenda deles, eles não vão mais voltar aqui. Vão ter que arrumar outro lugar para morar. Nunca imaginei, Mariane, que eu veria um lobisomem. Eu estou perplexo. Eu disse ao meu marido: estou com muita pena da Samira. Meu Deus, que sina ser esposa de um lobisomem. Aquele homem já era feio e asqueroso na forma humana. Imagina aguentar ele na forma de fera. Maldito seja, pobre Samira, escrava desse monstro. Além de ter que arrumar comida para aquele desgraçado na forma humana, ainda tinha que arrumar alimento para ele saciar sua fome na forma de fera. Vagabundo ordinário. Que Deus me perdoe, mas estou com ódio mortal desse homem. Meu marido, vendo minha revolta, me disse: mas Mariane, se é ruim a vida dela, por que ela não larga dele? Por que ela não vai embora? Eu, ouvindo as palavras do meu marido, já repetisse a ele: você já parou para pensar, André, que talvez ela nunca tenha tido escolha? Vai saber o que aconteceu para ela estar nessa situação.
Talvez ela nunca quis isso. Talvez ela foi obrigada a viver com esse homem asqueroso. Meu marido se calou e me disse: quando me perguntarem se lobisomens existem, eu vou ser categórica em dizer que eles existem sim. Aí eu disse ao meu marido, aproveitando a deixa de RP: talvez, amor, você possa repensar sobre a existência de Deus, pois se o mal existe, o bem existe também. Meu marido, me abraçando, já RP falou: Mariane, Mariane, não confunda as coisas. Eu não vi Deus, mas o lobisomem eu vi. Eu me calei de RP e por dentro pensei: Senhor, perdoe meu marido. Eu sei que um dia o Senhor tocará o coração dele e ele mudará de opinião. No dia seguinte, tampei o buraco novamente com um pano e esperei até dar 1 hora da tarde para ver se Samira viria, como de costume, pedir a comida. Mas Samira não apareceu. Confesso que me senti aliviada, pois isso era sinal que aquele maldito daquele cigano lobisomem não estaria mais por perto. Só que ao mesmo tempo me senti triste, pois de certa forma me afeiçoei a Samira e sentia muito pela triste sina dela. Meu marido mandou rebocar o muro e depois daquela noite nunca mais vi Samira e seu marido amaldiçoado. Eu agradeci muito a Deus, Jair, porque sei que ele me livrou de um perigo iminente. Deus sabe lá o que aquele maldito cigano lobisomem pretendia fazer. Tantos anos se passaram e até hoje penso em Samira. Pensamentos do tipo: como ela está? Se ela está viva? Se ainda vive com a fera maldita? Se ela está bem? Ah, quantas perguntas que muitas vezes pego me pensando. Eu fiz e faço a única coisa que eu posso fazer diariamente por Samira, minha amiga de RP, que é colocar ela em minhas orações. Quero deixar claro que não acho que todos os ciganos são malignos. Acredito que o povo cigano da Samira e do seu marido ordinário devem ter expulsado eles devido ao cigano Aguilar ser um lobisomem. Ninguém tira isso da minha cabeça. Nesses 40 anos desde o fato ocorrido, tive inúmeros pesadelos com a cena que vi naquela noite. E até hoje ainda tenho. Meu marido, mesmo tendo ficado espantado, tem muito controle das suas emoções e lidou com a situação 1.000 vezes melhor do que eu. E tenho que admitir, de RP, que numa coisa meu marido tinha razão. Devemos tomar muito cuidado com estranhos, pois nunca se sabe quem realmente essas pessoas podem ser de verdade. Que Deus abençoe você e seus maravilhosos escritos. Obrigado por contar o meu relato. Abraços da sua escrita, Mariane Andrade Tiradentes. Bom, galera, este trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço a minha escrita, Mariane Andrade Tiradentes, que muito gentilmente me enviou a sua história. A você, minha amiga querida, um hashtag beijos. Se você gostou, se inscreve no canal, deixe o seu like, me envie a sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com. Tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês: participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima, escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a Teoria da Conspiração, nosso novo quadro, A Idiotice Humana Não Tem Limites. E a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas no meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês.
Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um hashtag beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história!